sinto um discípulo naquele barco em meio ao temporal. As ondas são maiores que a minha fé, e sem saber pra onde ir, eu fico ali. Eu posso ver o medo em outros rostos naquele barco. Todos passam mal, não há quem tenha força tal que pare ou que devolva o rumo àquela nau. Mas um de nós se lembre, acorda o mestre que estava todo o tempo ali também, e ordena aumenta-nos a fé pra não mais esquecermos que Ele está ali. Ele estar presente é o que nos basta. Pode a tempestade vir nos abater, Jesus está comigo, eu vou vencer. Ele estar presente é o que nos basta. Pode a tempestade vir nos abater, Jesus está comigo, eu vou vencer. Os olhos tão profundos onde a dor, angústias, medos, traumas e decepções se mostram prontos a nos abater. Aí é só lembrar da voz do Mestre, Jesus estava lá e está aqui também, e ordena paz pra alma, aumenta-nos a fé, restaura nossas vidas, pois está que nos basta.
acontecer. Pode a tempestade vir nos abater. Jesus está comigo, eu vou vencer. Ele está presente, é o que nos basta. Não importa a hora e o que acontecer. Pode a tempestade vir nos abater. Jesus está comigo, eu vou vencer. Jesus está comigo, eu vou vencer. Jesus está comigo.